Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Tainá. Boa tarde, Lorena. Vamos. Tudo bem com vocês? Vocês já assistiram às aulas anteriores, né? Sim, Tainá, sim, Lorena. Também, tudo bem. Você assistiu às outras aulas ou essa, você já tinha assistido às outras aulas, né, Lorena? Começar falando, a gente vai começar falando do hoje na aula 3. Boa tarde, Leonardo. Hoje a gente vai começar falando sobre eu vou ensinar vocês, a gente vai começar trabalhando em cima do alfabeto Bauhaus, né? A Bauhaus é uma escola muito importante na área do design como movimento artístico. Então, eu vou passar um pouquinho, um resumo da história da Bauhaus para vocês poderem entender. Quem teve aula de história da arte comigo já aprendeu um pouco sobre a Bauhaus, mas quem não teve, para a gente poder entender a história da Bauhaus, para a gente poder chegar aonde eu quero, para poder ensinar vocês o desenvolvimento do alfabeto Bauhaus. Então, vamos lá. Tá? Primeiro, deixa eu aqui pôr tela cheia só do PowerPoint, né? Assim vocês ficam com melhor visualização. Então vamos lá. Então, nossa aula 3, a gente começa falando da Bauhaus. Ela é uma escola de ofícios manuais, né? De design. Bauhaus significa casa para construir, crescer e nutrir. Foi uma escola sediada em Weimar, na Alemanha, em abril de 1919, sob a direção do Walter Gropius, né? Um arquiteto.
foi formada pela cooperação entre a existente Academia de Belas Artes e Ofícios. Ela visava capacitar os alunos na teoria e na prática das artes, dando-lhes condições de criar produtos que fossem, ao mesmo tempo, artísticos e comerciais. Ela tinha uma filosofia diferente de tudo que era das escolas tradicionais de artes naquele momento, né, até aquele momento. Gropius imaginava uma comunidade em que professores e alunos morariam e trabalhariam juntos. Por um lado, a intenção da Bauhaus era formar artistas, designers e arquitetos mais responsáveis socialmente. Por outro lado, ela pretendia nada menos do que o progresso da vida cultural da nação e o aperfeiçoamento da sociedade. Entre os principais professores tinha o Hans Itten, que era um místico, né, que ministrava o curso preparatório obrigatório. Era um curso, era o início, todos os alunos tinham que passar por esse curso preparatório. Suas aulas incluíam análise de obras de grandes mestres, desenho após o nu, estudos de materiais, e também lá tinham professores como Kandinsky, Paul Klee, né, que haviam chegado à escola em 1921 para ensinar a teoria cromática e o desenho analítico. Tanto Kandinsky como Paul Klee são grandes artistas, grandes mestres da pintura e são grandes teóricos na área em estudos da cor. Lá eles tinham oficinas de serralheria, tecelagem, teatro, cerâmica, pinturas de paredes, tipografia e impressão. Tipografia é onde nós vamos chegar. E aqui eu tenho um cartaz, né, da exposição da Bauhaus. O primeiro contratado de Gropius foi o gravador Lionel Finnegan, né, que licionou na oficina de impressão. Entre 21 e 22, Theo van Doesburg fez várias palestras como convidado na Bauhaus, influenciado pelas ideias contemporâneas do construtivismo. Ele criticava a ênfase da escola na produção artesanal em detrimento da indústria. Então, ele sempre fazia esse comentário que a escola ela dava muita ênfase ao artesanal, né, e não tanto à indústria. Lalos Molly Nash substituiu o item que saiu da faculdade, do curso, desculpa, e aí o curso foi dividido em dois com o Molinar enfatizando os aspectos técnicos e teóricos do funcionamento dos materiais. E o artista Joseph Albers, que é um ex-aluno que se formou na própria Bauhaus, envolvidos em aplicações práticas. E aqui eu tenho algumas peças criadas na Bauhaus, né? Algumas peças que vocês veem até hoje são produtos maravilhosos. Em 1925, uma influente oficina foi criada pelo artista e escultor Oskar Schmeler. Nesse ano, o clima político em Weimar oscilou para a direita e a Bauhaus, que seguia políticas socialistas, foi imediatamente prejudicada. Foi quando houve a mudança da escola para Dessau, um icônico e complexo educacional e residencial de vidro e metal projetado por Gropius, com móveis e luminárias criadas nas oficinas da Bauhaus, né, que é esse prédio aqui. Esse prédio é uma construção icônica, né, muito importante, que passou a ser um prédio, um símbolo da arquitetura, da construção da Bauhaus. Nesse período, ela recebeu o título oficial de Escola de Design,
o que significa que podia emitir diplomas equivalentes às universidades. Outro acontecimento importante nesse período foi a contratação de 6 ex-alunos como professor: Marcel Breuer, Herbert Bayer, Gunther Stolz, Inert Shepard, Joe Smith e o Joseph Albers, que eu já falei, né? O estudo de tipografia tem um grande desenvolvimento. A oficina se transforma em estúdio gráfico profissional sob a liderança de Molnar e Herbert Bayer. Em 1928, Gropius deixou a escola e foi substituído por Hans Meyer, que, apesar de ser popular e ótimo administrador, teve que renunciar em 1930 por opiniões esquerdistas. Aqui eu tenho algumas fotos, né, da oficina de serralheria, né, e aqui da tecelagem da Bauhaus. O Hans Meyer, ele foi substituído, né, pelo Ludwig Mies van der Rohe, que distanciou a escola da política, mas já era tarde demais. Com a vitória do Partido Nacional Socialista nas eleições locais em 1931, a escola foi acusada de ser excessivamente cosmopolita e não suficientemente alemã. Em 1932, houve a última tentativa de salvar a Bauhaus, mudando-a para Berlim, numa instituição privada. Isso durou até abril de 1933, quando os nazistas a fecharam, né? Infelizmente, isso foi o que aconteceu. O nazismo, como acabou com tudo, acabou também com a Bauhaus. Bom, isso aqui foi uma introdução para vocês conhecerem um pouco da história da Bauhaus, porque o que eu quero chegar é exatamente aqui. Eu vou ensinar para vocês esse alfabeto, né, essa tipografia da Bauhaus, que ela é muito importante na sua construção. Ela é toda a filosofia da própria Bauhaus. Né? Vocês vão perceber que ela tem uma construção bastante básica e ela tem uma estrutura que ela é toda modular, né, e dá para a gente trabalhar, e vocês vão perceber como a partir de uma estrutura, de um grid que nós vamos desenvolver no Illustrator, como todo esse desenvolvimento vai acontecer. Travou para vocês aí? Mudou o slide? Tainá, Lorena. Ah, tá aqui, ó. Agora que ele entrou. Tá? Esse aqui, né? Aqui esse slide, vocês vão percebendo toda a estrutura que a gente vai desenvolver. Tá? Então, agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai trabalhar. A gente vai trabalhar no nosso. A gente vai trabalhar agora. A gente vai começar a trabalhar em cima do. Vamos trabalhar, vamos abrir o nosso Illustrator.
Era só um pouquinho, pessoal. Bom, pessoal, vocês conseguiram? Vocês estão com o Instagram aberto? Ou o programa similar? Tainá, Lorena. Então vamos lá. Bom, pessoal, vamos começar trabalhando. Vamos fazer um quadrado, tá? Vamos fazer três quadrados, tá? Então vamos fazer primeiro aqui um quadrado. Então, para fazer um quadrado, a gente pega aqui, né, a ferramenta aqui, o ícone do quadradinho, seguramos o Shift, né, e vamos fazer um quadrado, ok? Esse meu quadrado veio cheio, então o que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar a cor no contorno e vou tirar a cor do interno. Então eu vou ficar com o quadradinho aqui dentro, ok? Vou desenhar um círculo dentro do quadrado, tá? Então vamos lá. Vamos desenhar aqui o círculo dentro do quadrado. Tá? Então, temos aqui o nosso círculo dentro do quadrado. Tá aqui um pouquinho maior. Tá aqui, ó. Legal, Tainá. Faz na mão. Ótimo. Vai fazendo na mão. Lorena, mesma coisa. Se você não tiver o Illustrator ou qualquer outro programa, vai fazendo na mão, tá? Bom. Então, nós fizemos a base do nosso diagrama. Então acontece o seguinte: vocês lembram que eu ensinei na outra aula que toda letra ela tem altura x ascendente, né? Ascendente da parte de cima, altura x e a descendente, tá? Que é a parte inferior, tá? Então, nesse caso aqui, o que que eu tenho?
Eu tenho aqui, o que que eu tenho? Isso aqui vai nos representar a altura X. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar uma cópia disso, né, e vou fazer a ascendente. Ó, vou fazer a ascendente. Como que eu fiz a cópia? Para quem não sabe mexer no Illustrator, eu selecionei os dois juntos, né, e fiz uma cópia e puxei aqui para cima. Tá? E fiz a mesma coisa eu vou fazer para descendente. Vou fazer a cópia, né, seguro, né, tiro a cópia e seguro o Shift para cópia ir para a mesma posição, né, para ela não perder a posição. Para ela não sair da posição, né, para ela ficar exatamente na mesma posição. Tá? Então, agora, o que que eu tenho? Eu tenho altura X, descendente e ascendente. Bom, então vamos imaginar. Bom, então tá aqui, ó. Ascendente, altura X e descendente. Ok? Bom, então essa é a nossa base do trabalho. Ok? Esse é o nosso diagrama de construção. Então, agora nós vamos desenhar, né? Então, agora a gente vai começar a reparar aqui nas letras. Olha, o A eu tenho altura X, o B eu tenho altura X e ascendente, o C altura X, o D a mesma coisa que o B, ascendente, altura X, o F tem ascendente, o G tem descendente, o H ascendente, o I o J tem descendente, o K normalmente ele tem ascendente. Só que aqui no caso do alfabeto do Bauhaus, ele aqui no original ele não tem, ele só tem altura X, tá? Mas a gente vai desenhar ele com ascendente também, tá bom? O L tem ascendente, o M tem altura X, o N altura X, o O altura X, o P tem descendente, o Q descendente, o R altura X, o S altura X, o T tem ascendente, no caso aqui ele não tem, mas a gente vai fazer com ascendente, o U altura X, o V altura X, o W também altura X, o X altura X, o Y descendente e o Z altura X. Então, agora, a gente vai fazer o seguinte. Então, nós temos aqui a nossa altura X, né, que é aqui do meio, temos a ascendente e a descendente. Então, nós vamos construir a nossa letra. Então, para construir a nossa letra, primeiro eu vou fazer fora aqui do diagrama, só para explicar uma coisa para vocês. Né? Quando eu quero desenhar uma letra no Illustrator com uma certa espessura, né? Então eu vou fazer aqui um círculo. Ó, tá? Esse círculo ele vai ficar com esse contorno preto. Tá? E eu quero... eu quero fazer ele com uma espessura tal. Eu vou fazer outro círculo aqui, né? E vou... Esse círculo aqui, ele vai
quero que esse círculo seja branco, tá? Eu vou colocar ele aqui dentro, tá? Acontece o seguinte, esse círculo ficando aqui, né, o que que vai acontecer? Ele não vai dar transparência, né? Ó, repare, eu vou colocar eles aqui no fundo cinza, ó, ele não deu transparência. Então, eu preciso dar transparência, porque eu vou usar essa letra em outros lugares. Como é que eu faço isso no Illustrator? Né? Então, vamos aprender isso. Né? A gente vai primeiro aprender a fazer esse alinhamento. Eu joguei aqui o círculo meio sem medida, né? Então, eu vou selecionar aqui, eu vou arrumar aqui, olha, eu quero que ele fique centralizado, ó, tanto pela linha vertical, então eu venho aqui nessas, ó, aqui no alinhamento, ó. Então eu venho aqui, ó, ele vai me indicar, ó, vocês estão vendo aqui, estão dando para entender? Ele vai aqui, ó, ele vai alinhar aqui, ó, e vai alinhar aqui também, ó, na horizontal. Então ele acertou a posição do meu círculo. Repara que se esse círculo tivesse um pouquinho fora de lugar, e eu quero alinhá-lo aqui, né? Então eu vou selecionar os dois, venho aqui, ó. Primeiro ele vai alinhar e aqui vai alinhar na horizontal, ó. Tá? Então ele pôs direitinho no lugar certo. Vocês perceberam como ele movimentou? Tá? Tem um, vocês não, estou vendo que não abre aqui, mas tem um, quando vocês abrirem aqui no, Windows. Ele vai dar essas propriedades, né? Ele tem alinhamento, né? Ele tem o alinhamento e ele tem o Pathfinder, né? Pathfinder que ele ajuda, tá? Então, ele vai ajudando e ele controla isso. Tá? Então, ele arruma todo o alinhamento. Então, o que, que eu faço? Para dar aquela transparência que eu falei, eu vou deixar um sobre o outro e eu vou colocar aqui na segunda opção, deixa eu ver se eu abro aqui em cima, é que ele abre uma janela que eu não sei por que não aparece aqui para vocês. Mas ele abre aqui uma janela no Shape Modes, né? Que é a segunda opção. Olha, eu vou selecionar e ela... Agora vocês vão... Eu selecionei ali, vou levar ela para cá. Ó. Eu vou trazer essa arte para cá. Vocês vão verificar que ela deu transparência. Ó, como ela está vendo o fundo cinza. Vendo? Tá? Então ela deu transparência. Então eu estou aproveitando para ensinar para vocês isso, para vocês poderem entender. Então vamos lá. Então, por que que eu estou ensinando isso? Porque agora aqui a gente vai trabalhar na altura X. Então vamos pegar o círculo central aqui da nossa altura X. Então, vamos colocar aqui, ó. Vamos colocar ele fundo preto. Vamos desenhar um novo círculo aqui dentro, onde nós vamos determinar a espessura da nossa letra. Tá? Então, vamos determinar a espessura da nossa letra. Então,
A gente vai determinar que a espessura da nossa letra, então ela está aqui junto com a outra, então eu vou fazer aquela mesma coisa que eu fiz, né? Vou alinhar e vou fazer a mesma coisa no tá aqui, ó, tá? Então esta é a espessura da minha letra. Então, eu desenhei a altura X da letra, né? Então, ele está baseado aqui no, na letra O, tá? A partir daqui, eu vou começar a desenhar as minhas outras letras, né? Então, vamos lá. Eu quero desenhar a letra A. O que que eu vou fazer? Eu vou criar uma linha vertical, né? Vou criar uma linha vertical. Então aqui eu vou ampliar aqui para vocês enxergarem melhor. Eu vou desenhar uma linha vertical, vou desenhar um retângulo na mesma espessura, ó, daqui. E na mesma altura. Então, tá aqui. Desenhei a minha letra A. Tá? Então, esse meu A, ele tá com o mesmo desenho daqui, ó, igualzinho. Se eu quisesse modificar esse meu A, eu teria algumas alternativas, né? Uma delas seria desenhar um A que ele fosse isso aqui, ó. Um A que fizesse isso. Ó. Um A que fosse assim. Seria um desenho de um A diferente. Tá? Eu poderia fazer esse A dessa forma. Bom, então vamos voltar para a forma anterior daqui. Bom, desse A, se eu quero desenhar o D, então o que que eu vou fazer? Eu vou simplesmente aqui, né, vir até aqui, ó, tá? Aí, o que que eu vi, o que que eu percebi quando eu desenhei o meu D? Que essa proporção não ficou interessante, essa proporção não ficou das melhores. Eu não gostei dessa proporção, né? E não é a proporção que eles usam, né? Você consegue perceber, olha, o desenho desse D em relação ao D que eles fazem, né? Por que que aconteceu isso? Porque eles usam metade da altura X como relação da ascendente e da descendente. Então, vamos seguir nessa ordem. Então, eu vou fazer o seguinte aqui, eu vou marcar. Eu vou marcar essa medida, ó. Aqui a metade da altura,
E aqui metade da descendente. Tá? Então, o nosso diagrama, ele vai ter essa medida aqui, ó. Então, eu vou fazer a mesma coisa aqui embaixo. E vou determinar o meu diagrama. Tá? Então, o meu diagrama passou a ser metade disso. Tá? Então vocês vão perceber como vai ficar mais interessante, com mais proporção, a hora que eu fizer. Olha como ficou mais interessante o desenho do D. Tá? E reparem que o D deles não tem essa parte de baixo, como eu tinha feito no desenho do A. Então, eu tenho também duas alternativas nesse desenho do D. Eu posso deixar ele assim, ou eu posso fazer isso também, tá? Eu posso, né, chegar aqui e deixar igual como eles fizeram. Então, vocês vão percebendo que aqui, com esse desenho, eu consigo desenhar com essa forma aqui, ó. Eu desenho o D, eu desenho o B, é só inverter, é só trazer essa linha vertical para o lado esquerdo, né? Desenho o P e o Q, né? Agora aqui é só inverter, né? No caso do Q, é só descer aqui, ó. Né? Então, tá aqui, ó. O Q, eu faço isso. Se eu quero o P daquela outra forma, é só esticar aqui. Só esticar aqui, ó. Bom, se eu quero para a letra P, é só trazer para cá. Tá? Então, repara que esse desenho serviu para várias coisas. Então, esse desenho eu já resolvi a letra A, a letra O, a letra B, D, o Q, o P, tá? Resolvi várias letras, né? Aqui eu resolvo também o L, né? A hora que eu estou aqui, sem o círculo, eu tenho o L definido, né? O I, né? É só aqui o I é só você diminuir, né? Aqui e calcular aqui um círculo, né? Na proporção. E tem o I. Tem um I fácil de fazer. Né? Eu quero desenhar agora
Então, eu vou desenhar o C. Né? Antes de desenhar o C, então vamos ver aqui outras letras que eu posso resolver aqui nessa mesma estrutura. Então, ó, resolvi o A, o B, o D, o L, o O, o P, o Q. Resolvi essas aqui, né? O O, tal, etc. Então, agora vamos ver como nós vamos fazer o C. Tá? Vamos encostar aqui um pouquinho esta aqui. Para desenhar o C, eu tenho essa estrutura e eu vou dar um corte aqui, ó. Eu vou dar um corte aqui, tá? Eu vou dar um corte aqui. Repara que onde tem esse corte aqui. Então, eu posso simplesmente, através do... Eu vou fazer uma inversão aqui, né? Eu vou tirar a cor interna, né? Vou deixar ele só linear. E aqui eu vou marcar o lugar que eu quero onde deu o corte. Então, eu quero que aqui em cima dê o corte aqui. Né? Vou pegar esta medida. Vou pegar esta medida aqui. Vou trazer aqui para baixo, para ter a mesma distância. Vou marcar o ângulo da outra parte inferior, ó. Então, aqui. Mesma coisa vou fazer aqui. E agora, vocês sabem fazer corte no Illustrator, né? Então, eu vou fazer o corte no Illustrator. Eu venho com a setinha branca, vou clicar aqui, ó, na circunferência branca, pego a tesoura e corto nas duas linhas que eu marquei, ó. Vou clicar aqui e vou clicar aqui, ó. Né? Vou jogar fora com a setinha branca. Eu vou clicar o que eu quero jogar fora. É aqui, ó. Né? Essa parte que eu vou jogar fora. Então eu vou, ó, jogo fora aquela parte. A mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Vou clicar aqui e vou cortar onde vou jogar fora. Ó. Aqui e aqui. Jogo fora, deleto, ó. Então, aqui eu vou ter a construção do meu C. Né? Vou ampliar aqui para vocês enxergarem melhor. Né? Com a setinha branca, eu vou vir aqui, ó. Vou selecionar essa linha. Né? Vou pegar a canetinha, venho com ela aqui e vou unir com essa outra ponta. Aqui, ó. Bom, mesma coisa aqui. Aqui, vou selecionar aqui e vou unir com essa outra ponta. Tá? Bom, então, o que acontece às vezes, essa segunda ponta, ela pode não ficar unida. Né? Então, a melhor coisa que a gente faz é ampliar aqui. Venho com a setinha branca aqui, ó, passo aqui, ó, ela vai formar isso. Aqui ela tá unida, tá? Já tá. Aqui ela não, também tá unida já, tá? Ó, já uniu aqui. Então aqui eu verifico se ela já uniu. Se ela não uniu, ela demonstra ali. Aqui ela não uniu, ó. Aqui ela tá unida e aqui não, tá? Então aqui ela não uniu, então eu preciso unir esses dois pontos. Então, eu vou deixar eles selecionados, né?
Eu deixo eles selecionados. Vou tirar isso aqui que está me atrapalhando. Ó, e aqui em cima vai aparecer esse, que nem um, dois pontinhos com uma molinha. Eu vou clicar nele, ó, ele vai unir ali. Tá? Na hora que ele fez isso, está tudo unido. Então, eu posso novamente preencher o meu C. Né? Ó, tá, aliás... Ele não uniu. Ó. Se ele tivesse unido, ele não faria isso. Tem alguma coisa aqui que ainda não uniu. Ó, tá vendo? Ele não está unido. Porque quando ele une, ele não deixa vazar a cor. Então, vamos verificar o que, que aconteceu aqui. Tá? Então, ali está unido. Vamos ver aqui. Mesma coisa. Vamos unir aqui. Vamos ver o que aconteceu aqui. Ó. Mesma coisa. Ó. Ali. Aqui. E aqui, pronto. Agora ele está unido, todos os quatro pontos. Ó. Tá, agora eu posso preencher. Ó, tá? Então, se ele não une, o que, que acontece? Vai acontecer aquilo que vocês viram. Na hora que eu jogar para preencher, ele vai vazar. Agora ele deu certo. Ó. Então, está aqui. Então, desenhei o C. Bom, então temos o C. Como resolver o C, ele tem essa estrutura sem nenhum problema. Tá? Então é fácil. Vocês viram que eu dei o corte e ali funcionou. Tá? Na letra E, a mesma coisa. Tá? Vocês vão desenhar o E. Então vamos aqui. Deixa eu tirar esse C daqui. Vou deixar o C aqui de lado. Vou pegar uma outra circunferência aqui. Vou trazer para cá. E... vou desenhar aqui, vou preencher ela de preto. Vou desenhar uma outra circunferência aqui, igual a essa. Tá? Vou trazer para cá. Com ele, vou buscar o alinhamento e vou fazer a mesma coisa, tá? Então, agora, eu vou fazer a mesma coisa na letra E. Como é que eu faço na letra E? O corte de baixo do E é igual ao corte que eu fiz de baixo do C. A diferença... deixa eu aqui jogar uma cor diferente aqui, ó, para vocês, só, tá? Ó, o C, o E tá ali aqui, ó. Tá? Passar ele para frente. Ele estaria aqui, né? Então eu teria esse corte aqui, tá?
E o que eu faria de diferente aqui na letra E em relação ao C, né? Ele teria essa linha horizontal. Ele teria esta linha horizontal que seria aqui, ó. Seria aqui assim, tá? Então eu teria esta linha horizontal aqui. Bom, então a hora que eu tiro, imagina que eu tenho, ó, imagina vocês estão vendo aqui e ele parando aqui. Então eu teria esta área em branco. Deixa eu colocar aqui uma máscara só para vocês conseguirem ler. Vocês teriam isso aqui. Isso aqui seria o E. Tá? Então vocês teriam o E dessa forma. Bom, então tem o E aqui desenhado, tá? Então tem a estrutura do E. Bom, então vamos lá. Então nós já desenhamos o A, o B, o C, o D, o E, o F, né? O F, o que que eu tenho? Eu tenho a minha base, né? Essa base, ela ultrapassa aqui, né? Ela vem aqui, então deixa eu tirar isso daqui, e vou tirar a circunferência daqui. O meu F vem para cá e eu posso fazer o seguinte, né? Eu posso pegar um quarto da minha circunferência, né? Ó, um quarto da minha circunferência, né? E posso trabalhar aqui, ó. Posso pegar, encaixar minha circunferência exatamente aqui, tá? Imagina que eu dê um corte aqui, né? Aqui no centro, né? Eu estou fazendo aqui uma gambiarra só para vocês verem, mas é só para vocês entenderem aqui, tá bom? Não é para fazer gambiarra nenhuma, não, tá? É para desenhar direitinho, então, ó, eu tenho aqui o F, né? E vou fazer aqui, ó, nessa linha aqui, né? Eu vou. Seguindo aqui a mesma linha da onde ele parou, ó. Aqui, ó, eu tenho o F. Tá? Então, eu tenho a construção do F. Então, o F também tem a altura, tem a ascendente. Bom, então vamos aqui, vamos tirar nossa máscara daqui, essa outra máscara daqui. Vamos lá, continuar o nosso desenvolvimento aqui. Bom, então fizemos o F. O G, né? O G é também tranquilo. Então vamos lá. O G, eu tenho isso aqui, ó. Ele faz isso. Ele vai ter um segundo círculo, ele vai ter esse segundo círculo aqui, né?
ele vai ter esse segundo círculo aqui. E o que, que vai acontecer? Esta linha aqui vai unir com ele. Tá? Ó. Vai unir aqui, ó. Bom, ó, ela vai unir aqui. Bom, ela vai unir aqui. Bom, só que aqui, isso aqui vai eliminar, né? Então, eu preciso pôr uma máscara aqui para vocês verem que ela para aqui, ó. Vou pôr uma máscara para vocês verem, tá? Senão tem que ficar cortando e tal, aí dá muito trabalho. Tá? Isso aqui é só para vocês enxergarem a construção. Ó, aqui está o meu gelo. Tá? Ah, não, errei. Tá? Porque eu fiz exagerado. Né? O meu G, na realidade, é metade, é aqui, ó. É aqui. Tá? Porque não é tudo. Né? Lembra que a gente falou que até metade só. Né? Então, eu preciso fazer minha máscara cobrindo aqui, ó. Cobrindo aqui e vou cobrir aqui também. Essa máscara está sendo feita de qualquer jeito, só para vocês enxergarem a construção, tá? E, então, isso aqui vai vir aqui. Tá? Então, tá aqui o meu G. Tá? Então, desenhei o G. Eu esqueci que a nossa altura é metade do módulo. Tá? Então, desenhamos o G. Agora vamos para o H. Como é que a gente desenha o H? O H, mesma coisa, vem para cá, ó, subo até aqui a altura, né, e vou fazer o seguinte, né, eu tenho este movimento, né, só que aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou trazer uma linha para cá, né? Só que essa linha vai vir até aqui, ó. Vai vir aqui, né? E vou eliminar isso aqui. Então, vamos fazer uma máscara aqui para a gente enxergar melhor. Boa tarde, Camila. Não tinha visto que você estava aqui. Eu estava olhando aqui para o Illustrator. Que legal. São poucos, mas eles estão aqui trabalhando, tá? Legal, cara. Bom, então, resolvemos o H. Ok? Então, digo que foi fácil. Então, agora,
Vamos. O I, nós já vimos. O J. Né? O J também é tranquilo, né? Porque ele é só a gente trabalhar aqui, ó, altura X, né? E, na realidade, ele tem uma pequena curva aqui, né? Ele não tem nem essa curva aqui. Se a gente quiser, a gente pode até fazer o seguinte, ó, encaixa aqui, ó, né? Normal, e encerra a curva aqui assim, né? Encerraria a curva aqui assim, ó. Faria isso, tá? Então, a gente tem o J aqui. Se quiser aumentar um pouquinho essa curva, é só, né, ó, tá? Fica a critério de vocês na hora de desenhar, bom? Então, fica fácil de entender aqui como fazer isso, tá? Então, desenhamos o J. Agora vamos para o K. Vamos voltar aqui para o nosso círculo no lugar original. Então, o K, vocês reparam que eu lembro que eu comentei que o K dele só tem altura X, mas o ideal é que esse K tivesse a proporção normal de um K. Como ele é tradicional, com ascendente. Né? Então, vamos fazer ele com ascendente. Ó. Então, vocês reparam que, ó, que eles usam dois círculos aqui. Né? Então, como que a gente pode fazer isso? Né? Como que eu posso usar dois círculos para dar esse movimento aqui, igual deles, aqui, ó, esse corte? É só a gente pegar aqui o centro do quadrado, ou o centro da circunferência, né? Marcar aqui esse centro, ó. Então, aqui vai ser a nossa linha de união. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou levar esse círculo para cá, ó. Vou deixar ele bem no meio aqui, tá? Vou tirar uma cópia dele e vou trazer ele aqui para baixo, ó. Tá? Aí, claro, né, vou apagar, vou eliminar aqui com a máscara aqui, né? Vou eliminar aqui o que que ele faz aqui, né? Então, estou fazendo aqui, né? Lembrem-se sempre, a máscara é sempre só uma forma de eu facilitar aqui para vocês entenderem o desenho. Né? A mesma coisa eu vou fazer aqui. Então, o meu quadrado eu vou fazer um prolongamento dele aqui e aqui eu preciso apagar também, né?
tá? Então, ele vai ficar dessa forma. Ó, só sempre fazendo do jeito como eu desenhei o C, cortando, tá? Não com máscara, porque eu estou fazendo com máscara para facilitar a explicação. Bom, então, como eu ensinei a fazer aqui com C, cortando, fazendo essas coisas, é o que vocês vão fazer, tá? Então, vamos lá. Então, esse foi o K. O L nós já fizemos. O L nós já fizemos. O M, né? O M, repara que eles fizeram o seguinte: eles mantiveram a mesma largura, que é uma coisa que nos alfabetos novos, a letra M sempre tem uma largura maior do que as outras letras. Mas, seguindo a estrutura da Bauhaus, vamos ver como que eles trabalharam aqui no M deles, né? Vamos tirar aqui um pouquinho o D daqui, vamos ver, né? Como é que eles fazem? A gente vai dividir esse quadrado em três, tá? Então aqui eu tenho uma linha central, tá? Então tem aqui, como que eu vou dividir isso aqui? Eu tenho 4 centímetros, 42, 42, até legal, 42 dividido por 3, né? Eu vou ter 12. Ter 14 milímetros aqui. Então vamos lá. Vou ter mais ou menos esta medida aqui, ó. Vou dividir aqui. Vou dividir por 3, né? Que eu tenha 14 milímetros. Um pouquinho mais. Aqui dá um pouquinho mais. 5 tem que ser um pouquinho maior. E deu certo. Tá? Então, aqui, essa é o nosso formato. Nós vamos dividir isso aqui em três. Então, eu sei que essa é a base do M. Então, eu tenho a primeira perna do M, tá? Então, tenho a segunda perna do M, né, que é aqui, ó, bem no meio. E tenho a terceira perna do M, que é aqui, ó. Tá?
Então, agora eu vou fazer um círculo, né, que ele encaixe exatamente aqui, para eu poder fazer estas voltinhas. Tá? Então, eu tenho que fazer o círculo. Vamos imaginar aqui. Tá? Só que esse círculo, ele tá mais. Eu não tenho a mesma espessura que tem ali. Então, o que que eu preciso fazer? Eu vou ter que aumentar a espessura da linha para ela, que ela mantenha a mesma espessura que tem o traço. Bom, então eu preciso fazer aqui, ó, um novo círculo. Um novo círculo que eu vou colocá-lo aqui, ó, tá? E vou desenhar um círculo menor para encaixar Aí vou fazer aquela mesma coisa que eu mostrei para vocês quando a gente trabalha com dois círculos, né? Eu seleciono aqui, venho aqui no alinhamento, alinhamento vertical, alinhamento horizontal. Deu certo, né? Só que agora aqui eu vou deixar a opacidade normal, né, dos dois, né? E vou fazer isso. Então aqui eu tenho, vou ter aqui os dois M's, vou ter o M nas duas coisas, só que aqui eu preciso fazer máscara, né, para vocês poderem entender a construção dele, né? Aqui tem uma máscara. E aqui tem a outra máscara, né? Aqui em cima, né, a mesma coisa. Tem a curva, tem que aparecer. Eu tenho que fazer a máscara aqui, ó. Ah, tá mal feita aqui, mas dá para a gente perceber. Aqui seria a mesma coisa. Aqui a mesma coisa. Então,
Isso aqui seria o nosso M, né, sem as máscaras, claro, né? Então, temos o desenho do M. Bom? Está dando para vocês acompanharem ou, tá, ou alguém está tendo alguma dificuldade? Bom, o N é a mesma coisa que eu fiz com o M, só que a diferença é ele não tem o do meio, tá? Ele é a... Ele é até mais fácil de fazer, porque ele é até mais fácil de fazer, porque ele é o seguinte, ele é só o nosso círculo. Aqui, ó. Tá? Ele só é o nosso círculo e a gente elimina essa construção aqui, ó. Elimina essa parte, elimina essa outra parte, né? E a gente tem o N desenhadinho aqui. Tá? Então, é isso. Então, o N é mais fácil. O O, o P, o R. O R, vocês vão desenhar isso é como está aqui mesmo, só fazendo uma máscara aqui. Né? Desenhando, não, parando o R aqui. Ó. Aqui, na linha central. É isso, ó. O R tá aqui, ó. O R tá desenhado aqui. Tá? Então, temos o R aqui desenhado. Vamos pular o S e depois a gente vê o S. Tá? O T. Né? O T que eles fizeram... ó, vamos ver o U. O U é exatamente o N invertido. Tá? O U não tem problema nenhum. O N invertido. O V também é só... trabalhar com as duas hastes aqui, ó, na diagonal do centro, a gente faz. O W é o M invertido também, tá? O X também é muito tranquilo, né? O X, o que que são? Dois, eu venho aqui bem no centro do círculo, tá, ó, dois... são dois círculos, ó. Aqui, ó. O X é isso, né? É só chegar aqui, ó, e cortar. X resolvido. O Y,
ele é igualzinho o G, com uma diferença. Ele é a mistura de um U, né? O U é o N invertido. O Y é a letra U com um G. Tá? É só unir o U com o G que vocês têm o Y. Tá? Então, estamos aqui. Então, falta desenhar agora a nossa letra, o nosso S e o nosso T. Não, o Z também é tranquilo, né? O Z, o V são normais, não tem nenhuma dificuldade. Então, vamos primeiro desenhar o T, né? A letra T deles é um... É aqui, ó, é só pegar essa haste aqui centralizada, né? Aqui, ó, no centro, né? E cortar aqui em cima. Mas o normal do T, né, seria que ele fosse até aqui, né? E usar o corte aqui, tá? Né? E esse corte, tá, pode ser maior, alguma coisa assim. Para ele não ficar com essa cara de cruz, tá? Para não ficar com essa cara de cruz, normalmente o T ele não tem o ascendente total, ele é um pouco menor, tá? Ele sempre trabalha um pouquinho menor, ele é uma coisa mais ou menos assim, né? E normalmente o T, nas outras letras, ele tem um acabamentozinho aqui, ele dá sempre uma queda. Mas tudo bem, né? Então, o T está aqui. Vocês podem trabalhar ele como vocês quiserem, né? No T da Bauhaus, ele funciona dessa forma. Tá? O S, vamos lá. O S que é a letra mais complicadinha para desenhar. Então, vamos lá. Um S... Uma possibilidade de S aqui seria o seguinte. Seria vocês trabalharem com... Olha, imagina você dar um ângulo, né? Isso aqui é uma possibilidade, tá? Então, aqui eu vou dar um ângulo... Vou dar um ângulo aqui, né? Venho aqui e vou dar esse cruzamento aqui, ó. Né? Posso ter um S desta forma, né? E aí eu vou cortar esse S, como eu cortei aqui eu posso dar um ângulo arredondado, né? Ó. Posso ter aqui um S dessa forma. Bom, então aqui seria uma possibilidade de um S. Então aqui eu faria a mesma coisa. Cópia dessa máscara. Aqui, né, eu poderia fazer a mesma coisa. Ó.
alguma coisa nessa linha, tá? Então teria um S mais ou menos nessa linha, bom? Mas vamos desenhar o S deles, tá? Então esse seria um S. Vamos desenhar o S que eles fizeram. Tá? Como é que eles fazem esse S? Eles trabalham, repara que o S deles é mais estreito do que todas as outras letras. Por quê? Eles trabalham a construção do S igualzinho como nós fizemos no outro alfabeto. Eles trabalham com dois círculos, né? Ele tem a mesma construção do outro alfabeto. Ele trabalha com dois círculos, né? E faz aquela união do mesmo jeito que nós construímos aquele outro, tá? Ele é igualzinho àquele outro, não tem diferença, tá? Ele trabalha daquela mesma forma. Né? O que aqui a diferença é o seguinte, né? Eu preciso chegar dessa metade e aqui eu preciso chegar até essa metade. Tá? Repara aqui. Repara aqui uma coisa, olha, vocês entenderem melhor. Deixa eu ampliar aqui para vocês enxergarem melhor aqui. É como o número 8. Esse círculo, o círculo maior, o círculo de cima, ele tem que encaixar exatamente a parte externa do círculo maior, tem que vir até a altura interna do círculo menor. E a mesma coisa, a parte externa do círculo maior tem que encaixar na parte interna do círculo superior, tá? Então aqui eu tenho o S, tá? Então, se eu fizer uma máscara aqui, vocês vão ver a letra S aqui. Vocês vão perceber essa letra S. Aqui, só que aqui eu preciso dar um acabamento, né? Então vamos lá. Depois vocês vão cortando e vocês vão ver só que vai dar certo. Ó, tá aqui o S, tá? Então é dessa forma que eu construo o S, tá? Como eu fiz aqui assim de qualquer jeito, né? Só para vocês perceberem aqui a construção, né? Então mais ou menos isso, tá? Então, por aqui vocês viram que deu para, como dentro disso aqui, eu consigo desenhar todas as letras. O que que aconteceu? Nos outros dois alfabetos, principalmente no primeiro alfabeto, que era o alfabeto dos pontos, que ele tinha uma estrutura muito parecida com essa.
os poucos trabalhos que eu recebi, né, as pessoas confundiram um pouco o desenho da letra F, da letra H, da letra K, e de algumas outras letras na hora de desenhar, né? Esquecendo um pouco dessa relação de ascendente e descendente. Mas por aqui deu para vocês perceberem essa construção do alfabeto Bauhaus. Vocês tiveram alguma dúvida? Tem. Alguém ficou com alguma dúvida? Vocês ficaram com alguma dúvida, pessoal? Bom, por hoje encerramos, tá? Lorena, Tainá, Leonardo. Legal que você, Camila, não sei se você está aí ainda, mas que bom que vocês vieram, tá? Agora é praticar. Então, vocês perceberam, deu para perceber como dá interferência a coisa da ascendente, da descendente, né? Como ela interfere, né? Porque vocês repararam que quando eu fiz a ascendente no tamanho do módulo da altura X, ficou desproporcional à letra D e tal. Então, vocês vão começar a reparar que para algumas letras funcionam a ascendente do mesmo tamanho da altura X, para outras nem tanto, né? Então, isso tudo depende na hora da criação da letra. Ok, pessoal? Então, legal que vocês vieram, vamos continuar praticando. Na próxima aula, a gente vai ensinar outra tipografia. Provavelmente, a gente vai aprender a desenhar o alfabeto baseado na letra Bodoni, tá? Aí já é uma letra com serifa. Tá bom? Tainá, Leonardo, Lorena, tá? Então, uma boa tarde para vocês. Tudo de bom.